Fala aí pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos conferir aí os 16 participantes do Campeonato Paulista da Série A1 de 2019 e também o regulamento da competição. Campeonato Paulista que tem previsão para começar no final de semana do dia 20 de janeiro. Então, vamos começar conferindo aí os times do Grupo A. Na primeira fase do Grupo A temos Ponte Preta, RB Brasil, Santos e São Caetano. Grupo B, Guarani, Novo Horizontino, Palmeiras e São Bento. Grupo C, Bragantino, Corinthians, Ferroviária e Mirassol. Grupo D, Botafogo, Ituano, Oeste e São Paulo. Esses são os jogos da primeira rodada. Corinthians e São Caetano, RB Brasil e Palmeiras, São Paulo e Mirassol, Santos e Ferroviária, Bragantino e Guarani, Ituano contra Novo Horizontino, Ponte Preta e Oeste, Botafogo e São Bento. Jogos previstos aí para o final de semana do dia 20 de janeiro. E agora vamos conferir o regulamento da competição. Os 16 times se dividem em 4 grupos de 4 equipes, que jogam em turno único, encarando apenas adversário das outras chaves. Classificam-se os 2 melhores de cada para as quartas de final. Os 2 clubes de pior campanha na primeira fase são rebaixados. Em caso de igualdade na pontuação, os critérios de desempate na fase de grupo são: primeiro, mais vitórias, melhor saldo de gols, mais gols pró, menos cartões vermelhos, menos cartões amarelos, e o sexto critério é sorteio. Quartas de final, semifinal e final serão disputados no sistema mata-mata em jogos de ida e volta. Em caso de igualdade nos pontos e também no saldo de gols, o classificado ou o título será decidido na disputa de pênaltis. Esses são os 16 clubes e o regulamento do Campeonato Paulista da Série A1 de 2019. Qualquer dúvida, deixe nos comentários que a gente vai conversando e eu explico da melhor maneira possível para você. Então, deixe seu like aqui no vídeo para dar aquela força na divulgação. E se você for novo por aqui, seja bem-vindo, clique no sininho para receber todas as notificações de conteúdo. Campeonato Paulista, estaduais, Libertadores e muito mais você confere aqui no canal Rodrigo Game 18 em 2019. Um forte abraço e até mais!